Beleza, trazendo mais um gameplay aqui pra vocês. Galera, hoje, galera, eu vou jogar com uma personagem aqui, galera, muito boa, galera. Que é, galera, a Ângela, galera, Neon, galera. Que é uma personagem muito boa, galera, que já melhorei até ela aqui o máximo, galera. E, galera, a gente também vai mudar de fase, galera. Olha essa fase dela aqui, galera. Essa fase dela aqui é muito escura, galera. Olha essa fase dela aqui, tudo noturno, galera. Muito bom, galera. Então eu já entrei aqui nessa fase dela. Então vocês já devem conhecer. E vamos dar uma olhada aqui, galera, também, para ver se a gente consegue também tirar um pouquinho da sorte também aqui. Vamos ver aí. Nossa, deixa eu só baixar um pouquinho o som e vamos clicar aí. Eu sempre gosto de clicar no primeiro, mas nunca tenho sorte. Beleza, 10, mas tá bom. E, galera, vamos abrir também aqui, galera, o nosso baú, galera. Vamos abrir ele aqui, galera. Vamos abrir. E vamos abrir também esse aqui também. E aí sempre veio cofre no outro vídeo, então deve vir cofre nesse vídeo aqui também. Vamos abrir e... Nossa, abri finalmente. E galera, deixa eu ver só a missão. E... Ah, tá, tem que pedir 5. Nossa, tem que pegar isso tudo de ouro. E galera, eu vou pedir uma coisa aí pra você. Deixa aquele seu super like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Porque, galera, Davi Santana, vídeos postados todos os dias. Então, galera, vamos embora pro game. E, galera, olha só, mais uma vez aqui, galera, em dobro, galera. Olha só, galera. E, galera, eu gosto de jogar com a Ângela, galera, porque a Ângela é sempre uma boa personagem. E ela é alegre e determinada. E olha só, galera, esse shortinho aí dela, galera, roxo, galera, é muito bom. E olha a fase dela, o somzinho da fase dela, ó. É assim que eu gosto de som, galera. Esse som aqui é muito bom, galera, e muito legal também, galera. Eu gosto muito de jogar com essa musiquinha aqui, galera, é muito boa. E lá vem mais dinamite. E olha essa blusa dela aqui também, galera. Essa blusa dela é azulzinha, galera, com essa pulseirinha dela também, que ela tá na mão, galera. Muito bom, galera, muito bom. Gostei. E, galera, o que vocês acharam desse vídeo? O que vocês acharam desse vídeo aí, galera? É muito bom, galera, é muito bom mesmo. Muito bom mesmo. E, galera, eu também agora, galera, finalmente tá liberado agora, galera, para postar vídeos em comunidades, galera. Então eu vou começar a postar aí, porque vocês primeiro... Ai, morri. E agora, galera, vocês vão decidir, galera, o que dá para postar ou não, galera. Porque, galera, dá para postar ou não. Porque agora dá para postar, galera. Ultimamente não tinha nem como, então agora o meu Instagram vai ficar no link aí na descrição, porque não tava como nem deixar no link na descrição. Mas agora, galera, o YouTube me deu permissão de postar vídeos aí, galera, no YouTube, postar vídeos, não, vídeos em postagem, só não deu a permissão de transmissão ao vivo. Mas só, galera, isso aí, galera, o recurso avançado eu já tenho, que é a melhor coisa que eu quero, galera. Ah, não, galera, não. A gente finalmente, galera, vai derrotar, galera, novamente aqui, galera, vamos pegar o guaxinim aqui, galera. Finalmente vamos dar um pega nele aqui, vamos bater nele. Hoje é o dia de bater nele. O Tom Glacial eu sempre derrubei ele, Então hoje a gente vai derrubar ele aqui, galera. Então vambora, galera, vambora. Vambora. Não posso passar por baixo de 2, galera, aqueles 2 negócios. E, galera, eu tô conseguindo diminuir muito aí os vídeos do CapCut, galera. Melhorei muito aí no CapCut. Vamos lá. Pulei em cima dele. Toma. Nossa, tô ganhando muito, hein? Nossa! Consegui 3 estrelas, galera. Finalmente eu consegui 3 estrelas. Isso é uma parte boa, hein, galera. Ai. Vamos entrar aqui um pouquinho, galera, nessa fase aqui, galera. Ai, galera, minha mão até já deu uma massageada já. Bate no guaxinim, ó. Que muito melhor, galera. Muito melhor mesmo. Muito bom, galera. Muito bom, galera. Essa parte aí do bater no guaxinim é a parte mais boa. E, galera, aquele vídeo que eu preparei, galera, foi de 17 minutos que eu preparei e peguei um baúzinho aqui também, galera. Pelo menos pra ficar pra ficar alterado ali, galera, pra poder sempre pegar os baús ali, galera, que é uma parte muito boa. Opa. Vamos lá, galera. Bem, não dá pra pegar mais baú, né? E, galera, eu vou ainda continuar a série, galera,
de Talkington Corrida do Ouro, galera, porque a série só tem 7 episódios, galera, da nossa série, galera. Eu fiz uma série aí com a atualização do jogo, galera. Se você ainda não assistiu, corre lá, galera, pra assistir, galera, essa série. Vamos entrar aqui na fase da Angela, galera, normal, né? Angela Neon não, tá, galera? Essa aqui é a fase da Angela, como eu mostrei no vídeo aí anterior que vocês viram. Eu mostrei a fase da Angela. É uma personagem muito boa, galera. A Angela Neon. A Angela e a Angela Neon. E, nossa, eu consegui pegar bastante coisa aí no imã, hein? Não vou entrar nessa fase. Hoje eu tô rouco, galera. Hoje eu tô rouco. Nossa, eu ia tentar pular ali, mas não deu. E, galera, eu quero lançar, galera, a versão antiga de Talkington Corrida do Ouro, galera. Eu quero muito mostrar aqui, porque eu quero mostrar a versão antiga de Talkington Corrida do Ouro. Quando ele foi lançado, galera, que eu quero saber como é que estão ainda a versão antiga dele, galera. Talkington é um jogo muito bom, galera. Eu quero ver como é que tá a versão antiga dele. Como é que será que deve estar, hein, galera? Vamos, galera, vamos, galera, vamos, galera. E, galera, esse vídeo, galera, agora eu vou fazer vídeos todo dia, 10h30 da manhã, todo dia, vídeos e estreia. Vai ser estreia agora, galera. O vídeo vai ser 10h30 da manhã, galera. E vai ser tudo planejado, galera. Todos os vídeos vão ser tudo 10h30, galera. 10h30 da manhã eu vou começar a postar vídeos. Ultimamente sempre gosto, mas só que tem vídeos que chegam durante a noite, galera. E eu não quero que vídeos meus cheguem durante a noite. Porque eu posto vídeo, galera, minha internet vai lá, fica lenta. Aí o vídeo acaba sempre saindo meia-noite. É uma coisa que eu não gosto assim. Como meu vídeo que eu postei anteriormente jogando contra o Glacial. O vídeo saiu bom, o vídeo ficou legal, e tal, que eu morri. O vídeo ficou legal e tal. O vídeo ficou até bom, galera, muito bom. Nossa, quase morri ali agora, galera. Pô, é sério, eu tô morrendo direto. Ah, saída. E sempre, você viu aquela setinha ali, galera? Sempre tem uma abinha de saída. Saída. Aparece assim, saída. Aí a gente vai e sai. Vamos lá. Pronto, já bati logo o capacete. Que isso? O carro veio na maior velocidade e ainda nem parou. Ó, galera, consegui naquela missão de passar por cima de 15 carros amarelos, galera. Foi uma fase bem difícil, eu joguei muito e consegui muito, galera. Consegui muito, galera, consegui muito mesmo. Eu sempre gosto, galera, de jogar com meus personagens, que é muito bom, galera, muito bom mesmo. E vamos entrar aqui na fase do Ginger. A gente já tá por aqui já, então... Bora, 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 bora. E, galera, o evento, galera, ainda não acabou, galera. Fiquei meio parado, assim, e coisa. E esse evento, galera, finalmente já tá acontecendo novamente, galera. Ó, já dá pra pegar em dobro agora, galera, 2 vezes. A gente pode pegar 2 estrelas de uma só vez, galera, que é uma parte muito boa mesmo. Muito boa mesmo, galera, eu gostei. Que é muito legal. Muito legal mesmo, galera. E, galera, como eu falei, o YouTube agora me deu permissão de acessar os recursos avançados. Eu não tava nem botando o meu link do Instagram, não tava nem conseguindo botar meu link do Instagram, tipo, colocar às vezes no comentário fixado. Então agora, galera, eu vou postar vídeos. E vocês vão comentar ali, galera, podem comentar ali. Ah, Davi, eu quero vídeo disso, aquilo, outro. Eu quero vídeos que você poste, vídeos legais. Eu vou sempre botar ali na comunidade agora que vocês vão poder ter acesso ali também. Não só eu, quanto vocês também vão ter acesso. Beleza? Então, galera, vamos. Então, por enquanto, galera, eu não vou postar nada. Por enquanto, ainda não vou postar nada, galera, desse vídeo. Eu não vou postar nada desse vídeo por enquanto ainda. Ainda não vou postar nada. Eu não vou deixar nada.
E galera, como eu falei no vídeo anterior, eu tava falando das atualizações do Tom, que o Talking Tom parecia mais com o Subway Surfers, galera. E foi o que eu falei de certo. O Talking Tom Corrida do Ouro sempre aparece do Subway Surfers. Ele aparece igual, ele é parecido com o Subway Surfers igualzinho. Só que o Subway Surfers, galera, ele não tem essa lindeza toda que o Tom tem. O Talking Tom, ele tem uma aba de competir, galera. O Talking Tom, ele tem uma parte de competir. O Tom, ele é rua, tipo assim, como eu posso dizer? Como eu posso dizer? O Talking Tom, ele sempre tremeu. Meu celular tremeu, eu tô focado. O que aconteceu? Que ele tremeu meu celular do nada, galera. Galera. E o Talking Tom, ele sempre tem fases novas. Ele sempre tem umas fases novas a cada atualização dele. E isso mesmo. O Subway Surf não tem. O Subway Surf só tem... Opa, quase eu pisei na casca de banana, viu? O Subway Surf, ele não tem essa... Assim... Essa coisa... de fases novas. No Subway Surf tem. A gente entra e não sai nunca mais. Na atualização antiga, eu não sei explicar muito direito não, galera. Não sei mesmo. Nossa, galera, essa fase aqui é muito boa. E galera, eu tô finalmente evoluindo no meu canal. Galera, muito obrigado que vocês estão se inscrevendo muito. Eu tô evoluindo muito, galera. Muito, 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 muito mesmo, galera. Nossa, galera, quase eu morri ali. Vamos pegar aqui o multiplicador de pontos. Peguei. Tá acabando muito rápido, galera. Essas barras aqui, galera, tá acabando muito rápido, galera. Já acabou o multiplicador, hein? Tá travando meu celular, o que é? E galera, eu fiz os karts, galera, no vídeo anterior. Eu coloquei ele no meu outro celular. Eu não usei esse celular aqui, não. Eu usei meu outro celular, que eu tenho um celular bem velhinho, mas tá funcionando. Multiplicador de pontos. Galera, você já teve essa atualização? Você conseguiu pegar bastante estrela nessa coisa aqui, galera? Se sim, diga aí pra mim nos comentários quantas estrelas você consegue pegar. Quantas estrelas você consegue pegar na nova atualização de Talking Tom Corrida do Ouro? Diga aí pra mim nos comentários. E galera, qual é a próxima série, galera, que vocês querem que eu mostre aqui no meu canal? Diga aí pra mim nos comentários, galera, porque eu mostro vídeos de vários vídeos legais, galera, que é muito, muito bom, galera, muito legal, hein? Vamos, galera, vamos, galera, vamos, galera. Eu não posso morrer, eu não posso morrer. Tenho que fazer de tudo aqui nessa fase pra eu não morrer. Pra cá, galera, pra cá. Vem pra cá. E pra cá, ó o avião ali, ó, voando ali, ó. Agacha. Ih, perdi a chave. Perdi a chave não, imã. Chave, eu sempre chamo isso aí de chave, não sei porquê. Sempre chamo isso aí de chave. Porque o imã é tipo assim, parecido com uma chave que puxa tudo. Isso aí é a barra de ouro que ele vai pegando, galera. Mas eu melhorei bastante, galera. Melhorei bastante. Qual será a próxima atualização de Talking Tom Corrida do Ouro? Você sabe qual é a próxima atualização de Talking Tom Corrida do Ouro? Diga aí pra mim nos comentários, galera. Diga aí pra mim nos comentários. Eu vou ficar esperando pelo seu maravilhoso comentário, galera. Vamos entrar aqui de novo nessa... Não, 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 não! Ó, meu vídeo mais recorda... Não, não era pra entrar naquela fase de novo, não. Eu achei que era a mesma fase. Agora eu quero entrar em cenário agora. Eu quero entrar naquela fase de nada. Ó, lá vem um aviãozinho. Até que enfim um aviãozinho apareceu. Vamos lá pegar, vamos lá pegar. Bem, por enquanto, galera, já faz 14 minutos que eu tô jogando aqui. Tem que ir ali no aplicativo.
Eu gosto de parar no tempo, galera. Eu tenho que ter um Pedômetro é quando você conta os passos do jogo e cronômetro é quando você... Cronômetro? Não sei o nome do aplicativo não. Eu não acredito que eu fiz isso. Eu finalmente tenho aquele pulinho ali maravilhoso. E eu acabei morrendo também aqui, hein, galera. Nossa, eu não sabia que eu ia morrer aqui, não. Na moral, eu não sabia. Vamos lá. E, galera, se tu comentar e me seguir lá no Insta, você vai ganhar aquele coração, galera. Porque eu também tô postando vídeo no Instagram lá também, galera. Tô postando vídeo no Instagram lá também. A Angela é muito alegre, galera. Ela, sempre quando eu pulo ela, o Tom também, ele tem esse instinto de alegria. Vamos entrar nessa fase logo? Vamos, já apareceu aqui, então vamos entrar. Vamos lá, galera. E, galera, eu tô pensando, galera, em fazer muitos vídeos aqui diferentes aqui. Muitos vídeos diferentes. Opa! Queria fazer uns vídeos diferentes, bem legal mesmo. Olha, já bati a cabeça da Angela, hein? Vamos lá, galera. Vamos lá. Agacha. E, galera, Galera, será que a gente vai ter que ficar batendo no Guaxinim, ficar batendo nele direto, galera? É direto? Será que o Tiff 7 vai mandar novos personagens? Ou esse jogo vai existir pra sempre, galera? Que tem? Será que esse jogo vai continuar existindo, galera? Será que vai ter. Como é que é? Como é que eu posso dizer? Morri de novo, galera. Eu morri. Olha, ela ficou bonita assim, galera. Será que, galera, vai enviar novos personagens do jogo? Porque o Subway Surfers, galera, ele envia personagens direto. Eu não aguento mais morrer. Eu morro toda hora, morro. Perdi o multiplicador de pontos. Eu já preveni que isso ia acontecer. Será que o Outfit 7 vai enviar mais jogos aqui pro jogo, galera? Diga aí pra mim nos comentários, porque é muito difícil a Outfit 7 enviar mais personagens, que ela já enviou bastante. Ela enviou muito personagem, galera, muito personagem mesmo de uns tempos pra cá. Ela enviou cada personagem diferente, galera, que é muito personagem, galera, muito personagem. E demora 2 a 3 meses pra uma atualização nova chegar, tá, galera? Demora 2 a 3 meses. E até essa atualização daqui sair, meu filho, vou te contar, vai demorar muito. Muito mesmo. Muito. Bota que vai demorar muito. E, galera, eu tô querendo fazer um pulo muito bom aqui no Subway Surf. No Subway Surf não, no Talkington Corrida do Ouro, galera. Por que a gente não consegue agachar aqui lá dentro da fase da Angela Neon de novo, ó? Ó, ó. Vamos lá, galera, vamos lá, pula pra cá. Eu gosto mais, galera, da parte quando a Angela dá aquelas cambolhotas. Nossa. Quase morri aqui. Cara, por que a foz da Angela é noturna? Porque morri de novo. Para aí, Vidimar Recorder. Esse aplicativo aqui não deixa eu gravar, eu preciso procurar um aplicativo melhor que deixe para eu mostrar o tempo. Preciso procurar um aplicativo melhor, muito melhor. Isso me deu uma ideia, galera. Agora veio uma ideia aqui na minha cabeça, galera, que é muito boa. Quantos minutos eu consigo ficar sem morrer no Subway Surfers? No Subway Surfers. Vou fazer esse vídeo também. Não era pra mim ter vindo por aqui. Não era. Quantos minutos eu consigo ficar sem morrer no Subway Surfers e no Talking Tom? Bem, primeiro eu vou fazer do Talking Tom. Depois do Subway Surfers. Aleluia! Vai vir um recorde, ô glória! Vai vir um recorde, galera. Sempre quando eu tava pensando em encerrar o vídeo agora, galera. Eu tava pensando em encerrar o vídeo. Vamos. Vou aumentar até o som, porque eu não quero ficar falando muito, não. Ainda vai demorar muito, galera, pra acabar. Vai chegar a 1000. Nossa, pega o multiplicador. Tudo bem. Pô, o multiplicador de pontos já acabou, ele acaba muito rápido.
Bem, galera, não é nem a primeira vez que eu faço recorde aqui nessa série, hein? Eu tô nervoso. Eu tô nervoso agora. De novo, mais uma vez fazendo série. Acho que eu fiz na do bem, eu não lembro qual personagem que eu fiz o... Bati o recorde. Acho que foi a do bem que eu bati o recorde. Depois eu vou dar uma olhada, mas foi a do bem sim que eu bati o recorde. Foi no bem que eu bati o recorde. E vamos, galera, vamos, galera, vamos, galera. E pula pra cá, galera. Por favor, eu quero bater o recorde, galera. Por favor. Torçam muito pra mim, galera. Eu quero fazer esse vídeo com... encerrar esse vídeo com chave de ouro, galera. Bem, se der também pra encerrar. Vai que eu não quero encerrar o vídeo, quero jogar mais um pouco. Vai logo, sai na frente. Perdi o ouro ali, tudo bem. Ainda não acabou, é muitos pontos ainda que eu tenho que fazer, é. Nossa, acho que vai passar um pouquinho. Vamos lá, galera, vamos lá, galera. Bem, galera, por enquanto já se passaram 20 minutos, por que não? Já se passaram 20 minutos, eu tô olhando ali no vídeo mais recorde e já se passaram 20 minutos. Eu gosto de fazer meus vídeos pequenos, galera, porque na trajetória do YouTube sempre diz que vídeos longos sempre é possível enviar no YouTube, galera. Muito bom, galera, muito bom, eu gostei mesmo. Bem, galera, bom aqui que eu tô conseguindo pegar muito ouro. No tom glacial acho que eu não fiz recorde, galera. Eu acho que eu fiz recorde no tom glacial. Não, que o tom glacial eu só gravei 17 minutos. Então por isso que eu não fiz vídeo coisa, galera. Vídeo grande. Eu bati, né? Eu bati, né? Olha onde eu bati, galera. Galera, eu bati uma coisa que eu não queria bater. Eu bati na boca da fase do mar, galera. Na parede da fase do rank mergulho. Isso tá diminuindo mais rápido, galera. Os meus pontos estão aumentando e o recorde tá diminuindo. Tá aumentando ali. Vai lá, tá diminuindo. Vambora, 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 vambora. É hoje que eu bati o recorde. 3.000. 1.000. E opa! Ó, glória! Bati o recorde, galera. Bati o recorde. Finalmente eu achava que não ia bater. É, galera, eu tava pensando naquela hora em encerrar o vídeo, mas eu vou encerrar o vídeo nessa hora também, galera. Vou encerrar o vídeo. Eu não vou ficar muito tempo jogando não, porque eu não consigo não, galera. Eu não consigo fazer mais pontos que isso, não, mas é muito bom, galera, muito bom. Muito bom mesmo, eu gostei, galera, eu gostei. Finalmente fiz o recorde mais uma vez nessa série, galera. Galera, eu tô muito feliz, tô muito feliz, tô muito feliz. Eu consegui fazer o recorde, consegui. Muito raro eu fazer o recorde. Eu só faço o recorde quando eu passo de 17 a 16 minutos do vídeo. É sempre assim, galera, é sempre assim. E galera, eu vou pedindo uma coisa aí pra você. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até o final. Deixa aquele morri. Vamos lá, deixa aquele seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo, beleza, galera? Porque Davi Santana, galera, é vídeos postados todos os dias, galera. Então, galera, eu vou encerrar o vídeo nessa fase aqui mesmo, galera. Então, galera, é isso aí. Fui, galera. Até o próximo vídeo. E, galera, comenta aí qual é o próximo personagem que vocês querem que eu jogue. Então, é isso aí. Deixa o like, se inscreve e fui, galera. Até o próximo vídeo. Fui!